Caralho. Luiz, eu tô com muito medo. Puta que... Luiz, eu tô com muito medo. Luiz, é sério, caralho, eu tô com muito medo. Puta que pariu. Puta que cacete do caralho. Aqui entrou mais limpa. Ok. 3, 2, 1. Cacete! Cacete! See, that's it? Yeah. Yeah, se acabó. Oh my god. Let's go. Luigi! I couldn't put my sleeve up. I was trying to. No llego. No puedo. Luiz, dá muito medo, mano. Muito bom. Legal, meu. Put your legs up like this and put your head back. Gonna come up in a second.